Fala, Galderes e Galderias, começando a semana já com o Advance 3000, o famoso bumbum de frango aqui em Santa das Laranjeiras. Nós estamos fazendo aqui, ó, um teste para mostrar para vocês como você trabalhar com a gota fina. Isso aqui é um bico duplo leque, né, da Tijet. Bico ótimo para você fazer também herbicida com gotas médias. Só que para herbicida, pessoal, ele vai causar isso daqui, ó. Deriva, que vocês estão vendo. Esse tipo de gota não pode ser usado em aplicações de herbicida. O que a gente vai fazer aqui? A gente já instalou os SPI herbicida. Aí a diferença, ó. A gente deixou montado, já fizemos o procedimento de limpeza. Jabá. Feedback interessante aí, o Jabá, que é um operador, já acompanhava a AgroSPI, já são clientes nossos aqui. E ele já sabia como efetuar o procedimento de limpeza acompanhando o nosso canal, aí, o canal do Galderio. Mas olha a diferença. Gota grossa para aplicação de herbicida, bico SP herbicida, e gota fina, extremamente fina. Errado para herbicida, certo para inseticida e fungicida. Errado para inseticida e fungicida, certo para herbicida. Olha a diferença. Vou só virar aqui de novo para vocês verem. Olha aí. Operação comercial pega no meu bico, AgroSPI, descomplicando pulverização agrícola. Gratidão e marcha para o cliente.